É aí mesmo?
Thank you.
outro lado. Arma! Isso é o quê? Olha lá a cor aqui, ó. Tirava a perna. Ah, eu quero aqui, ó. Mas eu não quero.
viu ali? Agora chegou a hora de pôr um presente pra vocês, moço. Nossa, vamos pisar aqui, ó, que tem que ver, ó. Amarelo. Oi, filho. Thank you.
Viu? Isso aí, você tá na conversa, meu. Thank you.
Amiga, você tem que ir lá no começo. Eu